Na manhã dessa segunda-feira, dia 24 de janeiro, o deputado estadual Roberto Costa veio visitar a Praça da Família José Vieira Lins, conhecida também como a Praça dos Pássaros. Como vocês estão acompanhando nas imagens, já está quase tudo pronto para a grande inauguração aqui da Praça da Família, localizado aqui já na entrada da Avenida João Alberto, em Bacabal. A praça está muito bonita, muito linda mesmo, e eu tenho certeza que a população bacabalense só ganhou muito, muito mesmo, com uma praça como essa aqui para toda a cidade de Bacabal. O deputado veio acompanhar de perto, veio visitar aqui antes da grande inauguração. A praça conta aqui com playground, conta também com academia, os quiosques, com banheiros para todas as pessoas que praticam atividade física aqui na área da Avenida João Alberto, em Bacabal. E a nossa equipe da TV Difusora acompanhando tudo de perto a respeito dessa visita do deputado estadual Roberto Costa. Olha, primeiro eu fico muito feliz, né? Feliz porque é um presente que eu estou dando para a cidade de Bacabal, junto com o governador Flávio Dino, para os nossos jovens, as nossas crianças, as pessoas da melhor idade. Aqui a praça, que é conhecida como Praça dos Pássaros, ela será agora a Praça dos Pássaros, denominada José Vieira Lins. Uma homenagem também que, juntamente com o governador Flávio Dino, nós estamos fazendo ao ex-prefeito Zé Vieira. Pela importância que ele teve na cidade, pelo trabalho que ele desenvolveu e que a gente sabe que, independente das posições políticas nossas, nós temos que sempre que entender e respeitar todos aqueles que contribuíram pela nossa cidade. E essa praça, como eu disse, é um sonho da cidade. Uma das maiores cobranças que eu sempre tive aqui na cidade, fazendo caminhada aqui na Avenida João Alberto, sempre foi das pessoas dizendo: a gente precisa de um lugar aqui na Avenida João Alberto, aonde a gente possa trazer nossas crianças, aonde a gente possa trazer nossos avós, nossos pais, enquanto a gente faz uma atividade física, a gente tenha um lugar seguro, um lugar urbanizado, um lugar estruturado para que eles possam também ficar. E a praça aqui dos Pássaros, José Vieira Lins, agora, ela se tornou isso, né? É um sonho que se torna uma realidade. E eu fico muito feliz porque esse presente eu estou dando para a cidade de Bacabal também em retribuição a tudo aquilo que a gente sempre construiu na cidade, o carinho que a gente recebe das pessoas, o amor, a parceria. E como eu sempre digo, eu sempre procuro devolver tudo aquilo através do trabalho. Agradeço muito ao governador Flávio Dino de ter aceitado essa nossa parceria, de nós termos colocado a nossa emenda como deputado, junto com o governador que fez o complemento dessa emenda para que a gente pudesse fazer a construção, na verdade, dessa praça. É uma praça que hoje tem um playground para as crianças, como vocês estão vendo, as academias também de ginástica, a que a gente chama academia de saúde também, para as pessoas que vêm fazer a corrida, que vêm fazer uma caminhada, que vêm andar de bicicleta, que vêm andar de skate, que vêm se confraternizar com seus amigos, com seus familiares, que também tem um local que possam, terminou a atividade física, como a gente diz, o trabalho aeróbico, eles possam também ter continuidade através dessas academias de saúde aqui também na Praça dos Pássaros. Então eu fico muito feliz, né? E o mais importante de tudo isso, nós foi completamente reformado os quiosques, feitos novos quiosques aqui, com uma diferença, que foi para mim, eu quando olhei o projeto, quando eu fui aprovar o projeto com o secretário Diego Galdino e com a secretária Marcela de governo, por coincidência, não tinha o banheiro nos quiosques. E ia continuar sem banheiro. Eu disse: não, Diego, uma das nossas prioridades nessa nova estrutura da praça, nessa construção nova dessa praça, a gente precisa botar banheiro. Por quê? Porque as pessoas às vezes vêm para uma atividade física, vêm às vezes fazer uma caminhada, fazer uma corrida, andar de bicicleta, e às vezes tem uma necessidade de um banheiro, de usar um banheiro. E aqui não se tinha isso. E agora não, os quiosques todos estão agora adaptados, né? Foi construído também o banheiro feminino e o banheiro masculino em cada quiosque. Então teremos 4 banheiros também à disposição de toda a nossa população. Então eu fico muito feliz assim de poder estar hoje visitando aqui. Está praticamente finalizada já a obra. O governador já me disse que nós vamos inaugurar até o final do mês, no começo de fevereiro, para entregar essa praça para a nossa população. E como eu disse, eu sei que o povo de Bacabal vai ficar muito feliz com essa praça, mas eu ficarei mais feliz ainda de poder estar dando ao povo de Bacabal
esse presente que tanto me pediu, que tanto solicitou, e através do nosso trabalho como deputado, a gente conseguiu realizar. Então, como eu disse, vai ser um momento de muita alegria o dia dessa entrega, porque, como eu disse, é a realização de um sonho meu como deputado, como cidadão da cidade de Bacabal, uma pessoa que gosta da cidade, que gosta da população e sabe, às vezes, das deficiências da cidade e que precisa contribuir muito para a melhoria, da autoestima da nossa população. E essa praça, como eu disse, não é apenas uma praça, ela é a cobrança, é a realização de um sonho de toda a cidade, de termos aqui, no principal ponto da cidade, que se faz atividade física, que se faz os grandes encontros, se faz grandes eventos aqui. Agora, eu quero dizer que Bacabal terá uma praça que não vai deixar desejar a cidade nenhuma do Maranhão, nem a São Luís. Então, por isso mesmo, como eu disse, é um presente meu com o governador Flávio Dino para a cidade de Bacabal. Deputado, você tem sempre lembrado da população da cidade de Bacabal. Foi pensado desde a criança até a terceira idade nessa praça. Qual a importância dessa urbanização, da disponibilização dessa praça para a população? É como eu disse, a gente vinha para cá caminhar, eu venho fazer caminhada, eu venho fazer corrida aqui, eu participo de eventos esportivos aqui na Avenida João Alberto e sentia a necessidade, quando se terminava os eventos, quando se começava o evento, de nós não termos uma praça que pudesse ser do tamanho da cidade e que oferecesse uma qualidade para as pessoas que vêm para a praça. Como eu disse, um dos maiores problemas que nós tínhamos aqui era a falta de banheiros. É inadmissível que numa região como essa, que é o maior centro de concentração de pessoas fazendo atividade física, nós não tivéssemos um banheiro para oferecer. Então foi em função disso, foi em função de saber dessa necessidade, porque quando a gente também faz caminhada, quando a gente corre, eu também procuro fazer banheiro, não tinha banheiro. Então, como eu costumo dizer, que só sabe onde o sapato aperta quem calça o sapato. Como a gente também participa do dia a dia da cidade de Bacabal, como a gente convive no dia a dia das pessoas, a gente também sabe da dificuldade também das pessoas. E é por isso que a gente priorizou, acima de tudo, essa praça. Eu disse, inclusive, essa praça foi um pedido meu para o governador, que numa das visitas dele a Bacabal, eu vindo, inclusive, junto com ele no avião, eu disse: governador, eu tenho uma praça em Bacabal, para mim, que ela é fundamental, ela é de suma importância na cidade. Ela não é uma praça muito grande, mas era uma praça muito representativa pela posição dela, pela localização dela. Ele disse: que praça é essa? Eu digo: ela fica exatamente naquele entorno da Avenida João Alberto, que ao lado da UEMA. Agora, ali, governador, é o maior centro de concentração de pessoas que fazem atividade física. E às vezes o pai, a mãe, tem uma criança para trazer, não vem para atividade física porque não tem um lugar que possa ter segurança, que possa ter alguma coisa de lazer para as crianças. E que eu gostaria muito de colocar uma emenda com o senhor, é uma praça que ela se torna um valor muito alto, mas eu queria chamar o senhor para essa parceria. Eu queria chamar o senhor para a realização desse sonho que eu sonho com a cidade e que a gente pudesse tornar ele realidade. E ele disse prontamente: Roberto, eu vou entrar nessa com você. Vamos, qual é a praça? Me mostre que nós vamos fazer essa praça. Você entra com a metade do valor da praça e eu entro com a outra metade. E assim nós fizemos. Então, é um presente para a cidade de Bacabal. No dia da assinatura que teve aqui, veio o secretário Diego Galdino. O Diego citou muito isso, né? Da nossa cobrança. Eu tive o cuidado em relação a essa praça de olhar desde o início do projeto, exatamente para que não faltasse nada, para deixar a desejar. Tanto é que eu disse, quando eu fui avaliar o projeto, para aprovar o projeto, eu vi que não tinha um banheiro. Eu digo: não, aí não dá. Aí tem a gente, isso é primordial, isso é prioritário, o banheiro numa praça como essa. E graças a Deus, o governo entendeu isso, o Diego Galdino, que é o secretário da Casa Civil, compreendeu e prontamente mandou fazer a mudança. E hoje nós temos uma praça, como eu disse, completamente estruturada, que vai atender de crianças aos adultos, aos idosos, num espaço, como eu disse, que melhora a autoestima da nossa população. Deputado, poucas cidades do estado estão tendo o privilégio que Bacabal está tendo em receber esse grande investimento que vai, evidentemente, beneficiar várias famílias. Olha, uma coisa que é bom que a gente diga, Cite, né? Assim, a cidade de Bacabal melhorou muito, né? Nós avançamos muito do que nós encontramos nessa cidade. E aí eu faço um adendo também do trabalho que o prefeito Edivan Brandão fez nessa cidade, de reconstrução da camada asfáltica dessa cidade, a construção do sistema de saúde. E a parceria do governador Flávio Dino passou a ser também importante, porque foi o grande avanço que nós tivemos, foi esta parceria entre o governo do estado e a prefeitura de Bacabal. Como eu disse para o governador, eu estou sempre pronto na Assembleia a votar seus projetos, a lutar pela aprovação deles. Agora, o que nós sempre queremos é que o senhor possa sempre atender as nossas demandas
para a cidade de Bacabal, porque as demandas nossas não é a demanda apenas do deputado Roberto Costa, é uma demanda, acima de tudo, da população, que precisa também desse apoio do governo do estado. E graças a Deus o governador tem compreendido isso e tem sido uma mão amiga do deputado Roberto Costa na realização também desses grandes eventos. Então, eu acho que onde tem o apoio do governo do estado, através do governador Flávio Dino, do prefeito Edivan Brandão, do deputado Roberto Costa, nós fortalecemos muito a nossa cidade. E é isso que nós vamos continuar trabalhando, sempre pelo fortalecimento do conjunto da cidade.